We're going to look at house pets today. House pets. Dog. The dog is man's best friend. What animal makes this sound? It's a cat. Cat. The cat chases little things away. Hamster. The hamster is an active pet. 1, 2, 3. Hamster. Chameleon. The chameleon is a pet that can change colors. Turtle. The turtle is a slow pet. Fish. A fish tank is so much fun to watch. Parrot. Parrots can say people words. Probably want to crack off. Snake. The snake is a smooth pet. Rabbit. The rabbit is a soft pet. Thanks for looking at the house pets today. Come back again soon. We're watching the TV. Please subscribe to our channel to see more Little Genius TV videos. Hello, primeiro ano. How are you? Como estão vocês? Na nossa English lesson de hoje, na nossa aula de inglês, vocês irão pegar essa ficha aqui, ó. Tá vendo? E colá-la no English Notebook. E colar no caderno de inglês, certinho? Nessa ficha está assim, circule, tá? Então, você vai circular, circle, o que está pedindo. Então, observe aqui essa fileira de animals, de animais. Está pedindo para você circular o dog. Então, você vai vir e circular o dog, very good. E assim você irá fazer nas demais. Aqui está pedindo para o fish, o hamster e o cat, very good. Então, agora vamos repetir com a teacher. Dog, dog. Fish, fish. Hamster, hamster. Cat, cat. Very good. Depois que você circular, você irá colorir color com muito capricho, ok? Terminando essa ficha, você irá pegar essa daqui, ok? Nessa daqui, nós temos dois exercícios, o number one e o number two. Então, no number one, escreva o nome dos animals em inglês, depois pinte com capricho. Então, aqui você vai observar a imagem e escrever o nome do animal, em inglês. Então, nós temos aqui o cachorro, você escreverá dog, gato, cat, peixe, fish, hamster, hamster, ok? Depois que você escrever, você vai fazer o number two. Escreva a quantidade e o nome do animal em inglês, depois pinte com capricho. Então, aqui, nesse exercício, nós iremos relembrar os numbers e os pets, ok? Os animais de estimação. Então, how many dogs? Quantos cachorros? One. Então, você irá escrever one dog, um cachorro. Aqui, how many cats? One, two. Então, você irá escrever two cats. E assim com os outros animals, ok? Terminando, né, de fazer color, colorir, e depois glue in your notebook. Colar no seu caderno.
ok? No English Notebook, no caderno de inglês. Então, primeiro ano, essas são as atividades da nossa English Lesson de hoje, ok? See you in the next class. Vejo você na próxima aula. Bye bye, kisses. I miss you. Estou com saudade de você.